Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo e hoje estamos... Quase derrubou as coisas aí, hein? Quase derrubei aqui. Estamos aqui no capítulo 4 do Pig. Estamos. Livro 2, Eu ainda não superei. Verdade, não superei mesmo. A perda da Ziza. Sou bichão, hein, mano? Ah, mano, perdemos. Eu sou bichão, hein, mano? Perdemos. Ô, bichão de chapéu ainda. Perdemos. Relaxa, relaxa, relaxa. Relaxa o quê, rapaz? Relaxa, relaxa, relaxa. Aprenda aí, aí quando eu for jogar, você me avisa. Tô sem... Tô sem som? Tá sem som? Será que você não diminuiu aí? Diminui. Aumente os luz. Opa, acordou. Abre aqui, filhão. Os caras me prendendo aqui dentro do... Eita! Já tô atrás, já. Mas já? Já tô atrás, já. Aí, cê, aí, não. Aí, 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 aí... Mano, o cara deu um olézão em mim. O cara deu um olézão. Ai! Meu Deus do céu, Jesus Cristo. Não, pior, mano. Ah! Beleza, porta. O quê? Me prendeu. Sério? Aham. Uhum. De grama. Sabe onde eu arrumo? Eita, que barulho é esse? Nossa, já matei um? Corre. Nossa, velho. Corre. Nossa, corre, velho. Nossa, vou mano, atrás. Mano, porque eu não sei o que... mano. Meu tá Deus do céu, deu de frente, mano. Quase, hein. Eu sempre morro assim. Ixi. Nossa senhora. Pô, isso aqui vai ser rápido, hein. Isso aqui vai ser rápido. Mano, pior é que eu não saí do lugar aqui ainda. Não, pior é que... Ai, Jesus. Nossa, o cara aqui achando que ia se esconder de mim, mano. Nossa senhora. Ah, não, mano. Eita, preula. É, Eric, sai daqui. Ó, vou atrás do André aqui, ó. Mano, pior que eu nem... Ai! Mano, pior que eu não sei onde tá nada, Eric. Cara, eu também não, mano. Eu também não faço... Nossa, velho. Pisaram. Sorte dele. Nossa, velho. Sorte dele. Não sei onde tá nada, velho. Ah! Se ferrou. Eric, eu não sei onde tá nada, Eric. Davi, vou atrás de você, Davi. Só falta você, Davi. Eu não sei nem sair daqui, cara. Ah, mano. Eu desisto da minha life. Eita, quase. Eita. Ah, achei. Achou? Quase fui pego ali, hein? Quase fui pego. Ai! Ai! Mas onde você usou o negócio? Não sei. Onde você tá? Onde você tá? Ai, merda. Eu só vi um olhinho assim. Mano, ah, você tava escondido. Ai, mano. Ah, tá... mas ali eu não ia conseguir sair. Não, ali ia ser tenso. Eu peguei a chave de fenda e eu deixei a escada onde tava a chave de fenda. Ah, eu aí vi ali a escada pra, lá. Ali precisava da escada. Nossa senhora. Não, mas vamos lá, vamos aqui, ó. Vamos. Capítulo 4. Ai, ai. Vai ser quem? Safe Place. Ah, ia falar Safe Place. Tava procurando alguém com o nome Safe Place. Safe... Aí foi brabo. Ai, mano. Vende aqui, ó. E foi. Quem? Vamos ver quem vai ser. Ai, ai, ai. Ju. Ai. Nossa, a Ju, ela sempre é um monstro, né? Piedade. Já mandei piedade, pra ela ali. Piedade. Eita, vamos lá. Vamos lá. Come on. Hora de acordar. E a gente tem que sair daqui. É, mas que barulho foi agora... esse? O que tá acontecendo?
agora eu já sei já o que, que eu preciso fazer. Bom, eu não sei, daí você vai me explicando. Não sei o que era esse som, mas não quero ficar por perto para descobrir. Eu tá. Também não. Eu já então, saí aqui procurando alguma coisa. Chave laranja. Já achei a escada. A escada é depois, né? É, a escada é depois. Achei a chave de fenda. Mas saiba onde ela tá. Já fico gravado na mente já. Preciso da chave laranja. Tá, eu usei já a chave de fenda. Preciso da aqui chave laranja. Aqui dentro não tem nada. Aqui dentro não tem nada. Ah, o Pig acordou. Mano, precisa da chave laranja, velho. Peguei. Ai, meu Deus. Tá aqui vai já? Vai pra cá, vai pra cá, porque o bicho foi pra lá, mano. O bicho foi pra lá. Precisa da chave laranja pra abrir essa porta, hein. Mas será que não tá aqui atrás? Não sei. Lembrando que qualquer coisa tem a velocidade, hein. Aqui, ó. É, daí a gente pode... Ai, mas tem que abrir lá antes pra agachar aí. Tem que saber onde tá a chave, mano. Pode ser que esteja aqui na onde o Pig será começou. Será que o carinha pegou? Não, não tá nesse quarto. Ai, o bicho. Ixi, mano. O bicho. Corre. E agora? Já usei a velocidade aqui, ó. Pra dar a volta. Como que usa a velocidade? Tem que ali, clicar clica nela? Ali na esquerda. Ah, mas daí precisa clicar. Tem que clicar, é. Eu vou usar a escada aqui. Usa já, a hein. Usa a escada, então. Aqui não tem nada? Não, aí eu acho que eu olhei e não tem nada. Mano, não é possível. Alguém pegou a chave laranja. Peguei, né? A chave laranja. Pegou? E tem uma chave verde ali dentro também. Ai, o bicho aí, o bicho aí, o bicho aí. Ai, ai. Ah, desceu, desceu, desceu. Já, mano, os caras tá pegando tudo, velho. Mataram. Nossa. Ai, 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 ai. Bom, eu vou liberar. Nossa. Lá. Nossa. Eu preciso de um extintor, velho. A chave é verde? Não tem nada aqui. A chave verde não tem nada aí? Aqui não tem nada. Chave verde o cara pegou aqui. É aqui embaixo, mano. Ah, velho. Olha lá. Se os caras tivessem deixado a chave verde, mano. Bom, eu falei pro Fedar que vinha. É ele que tá. Ah, brincadeira, viu, mano. Brincadeira uma coisa dessas. Onde tá o Pig? Não sei. Ai. Mano. Isso da chave verde. Aproveitar que ela deve estar escrevendo ali, ó. Isso da chave verde. Desce, Fedark. Em que andar que você tá? Eu tô embaixo. Onde você abriu lá e pôs a escada. Mas tá no último andar mano, lá embaixo? Ah, o Pig tá aqui. Hã? No último andar lá embaixo? É. Eu tô aqui também. Cadê você? No último andar aqui embaixo. Não tá, não. Não tô te vendo. Eu tô no último andar que dá pra descer. Ah, então... Então acho que... Oi, achei grama também, então mano. Então acho que tô no meio. Ah, a grama é pra dar pro carinha lá. Sim, achei chave ali. Vermelha. Mano, preciso da chave verde, véi. Tá com o Fedark. Tenta chamar ele aí. Eu vou levar a grama lá, viu? O Fedark tá aqui embaixo. Ai, o Pig tá aqui em cima. Vocês estão no último andar? Ele tá lá embaixo, lá. Como que pede a chave? Não, ele tem que pegar outra coisa. Vai lá no último andar. Ixi, mano, o Pig tá descendo aí, hein? O Pig tá descendo aí. Eu tô indo lá entregar a grama. Cuidado aí. Eu achei duas gramas, inclusive. Nossa! Mano, quase, velho. A girafa tá indo atrás. A girafa tá indo atrás. Vai batendo nossa, o Pig. Nossa, pegou o carinha que tava com a chave verde. Mano. Onde que tava a chave verde mesmo? Chave verde? Nossa! Cuidado aí. Ai, ai, Eric. Tava aqui, ó. Aqui onde? Não sei. Não é aqui. Ai, mano, cadê a chave verde, mano? Nossa, mano. Agora não sei onde tá. Ai, aqui a porta da chave da azul clara, mano. Eu tinha pego a chave, mas eu guardei pra pegar outra coisa. Nossa, Eric, eu não acredito nisso, velho. Cadê a chave verde, mano? Os caras não falam onde tá a chave verde, mano. Meu Deus do céu, velho. Eu também não sei, mano. Achei, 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 achei. Vai no andar de baixo. No... Achei a porta vermelha. No segundo andar. Nossa, não tô achando onde é, mano. Que susto. Você tá no segundo andar? Tô. Não tá, não. Eu tô no andar de baixo aqui. Tem o térreo.
E o de baixo? Achei a porta verde. Show. Só vi o carinha aqui. E aí? Mano, não tem nada. Ele tá indo atrás, ele tá indo em algum lugar. Ah, eu não acredito nisso, velho. É que eu tô com uma chave que eu não sei o que essa chave faz. E a gente tem que achar o extintor. Sabe onde tá a chave azul marinha? Mano. Eu tinha pego, mas agora eu não sei onde tá, não. Ah, sério? Putz. Ah, chama a grama. Mano, eu ouço passos e tô com medo de ser pego. Nossa, eu tô igual. Aí ele tá aqui perto, véi. Pera aí. Ai, tá no chave segundo andar aqui. Claro. Ó. Ah, tá com o Thanos, tá com o Thanos. Tá com o Thanos, corre aqui. Segue o Davi. Segue o Davi, segue o Davi. É aqui em cima? É aqui em cima, aqui em cima. Pera aí, o André, ele falou pra aqui, ó. Ele falou, vem cá. Aonde que ele tá? É. Não sei. Ah, pra você usar essa chave aí. Ah, ok. E aí, cadê a chave azul, mano? Tá com ele ali. Pera aí, eu peguei a chave aqui. Cuidado aí com o bicho. Vem, Thanos. Peguei a chave do final. Thanos, vem. Ai, mano, pior que o bicho tá aqui, ó. Aqui, ó. Ó, pega aqui. Bora. Ah, tá aqui, velho. Ah, ela ali, ó. Putz, nem vai. Aonde? Aí, ó, tá ali fora. Pera. Vamos, corre. Ei. Não é lá embaixo? Não, é aqui. Nossa, matou. Nossa, foi de base. Não é aí não, mano, é aí? É aqui. Confia na Cal, rapaz. Brabo. Que isso? É uma pilha? Martelo. Ah, tudo isso pra pegar uma pilha? Ah, não, é um martelo. Martelo. É lá embaixo, eu acho, mano. Tem que pegar o extintor, mano. Ah, é, tem extintor. Eu acho que vai usar o martelo. Ai, mano, cuidado. Porque eu sabia onde era esse martelo, velho. Vem por baixo aqui, ó, pra baixo. Eu sabia onde era esse martelo. Eu acho que é no último andar, é lá embaixo, lá. Ó, tem... Aqui. Aonde? Aqui. Peguei. Cuidado. Ah, mas... Ai, tá aqui. Pera aí, mas você vai ter que tentar pegar o... Pera. Nossa, Eric. Tenta pegar a chave que tá lá dentro. Eu soltei uma chave lá. Ai, mano. Pera, eu vou tentar. Tenta despistar ela. Ah, mas daí... Aí, eu abri. Eu pego lá. Pode pegar. Pega o extintor. Tem mais coisa pra abrir. Vai. Pega aí. Pega o quê? É que tem mais coisa pra abrir com o extintor. Ai, que susto, mano. Então, onde que é a saída? É pra pegar a chave, ou? Pega a chave branca. E aonde que é? Não sei também, é a última chave. Pega essa... o extintor, tem que usar no segundo andar. Do outro lado. Ai, nossa, Eric, meu Deus. Nossa, meu coração gelou agora. Ai. É, Eric do céu. Vem aqui no segundo andar. Mano, eu tô aqui. Preciso do martelo. Ai, mano, o martelo tá na sala. Ai. Mano, pior que tem muita coisa ainda, cara. Tem que o martelo, tem a... Nossa senhora. Morreu. Mano, pior que agora ferrou, porque eu não sei onde tá essa chave aí. E precisa da chave de fenda também. Você sabe onde tá a chave de fenda? Não faço ideia, mano. Nossa, Eric. Mano, eu dei de frente com ela, velho. Mano, não sei onde tá a chave de fenda, mano. Vai acabar o tempo. Nossa senhora. Nossa, vai acabar o tempo. Mano, a gente vai ter que jogar outra. Nossa, eu não acredito, mano. Nossa, velho. Ah, aqui tá a chave laranja. Nossa, você já quer a chave era. De fenda ou martelo? Hã? O que você quer? A chave de fenda ou martelo? Precisa da chave de fenda. Martelo eu já usei, já. Ah, a chave de fenda deve estar lá pra baixo, mano. Não, mas a gente pega no começo. Ah, pega no começo, mas não sei. Deve ter ido lá pra baixo. Ah, eu acho que tá nessa sala aqui, quer ver? Não.
Nossa, já era, mano. Ai, mano. Ah, e a chave usava aqui também, ó. No elevador. Ai, caramba, nossa, mano. Nossa, velho. No, não, pelo menos agora a gente já sabe. Nossa, tem muita coisa nessa muita tela, coisa. Véio. Muita coisa, nossa, pra fazer. Nossa, é susto que eu tomei. Não, eu percebi mesmo que nossa você tomou. Nossa senhora. Vamos lá, é... Nós temos que passar rápido isso aqui, ó. É o capítulo 4... Nossa senhora, quem velho. Quem que vai ser? Quem que vai ser? Quem eu só será? Coloco o play aqui, ó. Ignorar temporizador, vamos ver? Ju de novo. É, Ju de novo. Meu Deus do céu, ok, véio. Vamos tentar, vamos tentar. Mano, não é possível. Mano, a gente tem que lembrar muito onde tá cada uma das coisas, cara. Mano, pior que os caras ficam mexendo e aí eu me perco nas coisas. Pior que eu me perco um pouco também, cara. Tem que saber onde tá deixando, entendeu? Uhum. Mas o bom é que a gente já sabe onde usa bastante coisa, cara. Ó, eu vou pegar a chave verde. Eu já peguei a chave laranja. Peguei a chave verde aqui. Nossa, que é isso? Deixa eu já dar uma olhada nesse quarto aqui, que é onde eu peguei e começa. Ó, se pegar uma chave de fenda, já dá pra abrir ali. Aí eu tô com a chave verde e já sei onde usar. Eu abri a porta aqui. Eu desbloqueei o carinha só. Beleza. Pra dar o matinho pra ele. Ah, beleza, beleza. Mano, e agora? Cadê a... O bicho apareceu, hein? Será que tá no banquinho ali? Vou fechar ele ali, ó. Sei lá onde tá, mas... Ih, tranquinho. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ah, é, o cara tá com a chave de fenda. Chave de fenda? Tá. Abre lá. Ixi, mano, a Ju tá moscando, hein? Ai, ela tá paradinha, né? É que ai, eu... mano, pior que tem que saber... Cadê a escada? Tem que usar a escada. Ah, é? Não, usaram. Ai, pois. Ixi, só bora. Aqui, mano, ó. Mano, já vou lá pra baixo já, velho. Nesse andar aqui é a chave verde, ó. Já vou lá pra baixo. Dá pra saber pelo andar, eu não sabia disso. Você tá vendo que o andar é verde? Ah, o andar de cima lá é verde, então a porta verde é aqui. Ó, já liberei não o carinha. Oh. Ah! Entendeu, ninja, né? Ah, o cara é brabo, né? Mano, já achei matinho, já. Falta a chave ciano. Ah, ciano tá com o Thanos aqui, ó. É o Thanos? Thanos, vem no andar verde. Chave ciano é aqui. Ixi, mano, pior que eu acho que os caras vão ser engolidos aí. Será? Acho que sim. Mano, desbloqueei o andar aqui já. É, escutei alguma coisa mesmo. Cadê o Thanos? Preciso dar a chave que tem um bagulhozinho, mano. Ah, tá. Isso daí usa no primeiro andar também. Não, é aqui embaixo. Bom, avisei o Thanos aqui do andar. Preciso dar a chave. Será que tá ali? Ó, liberaram um... Não, aqui tá... Aí, beleza, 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 beleza. O Thanos tá aqui. Ah, achei. Aqui, vem aqui. Achei a chave, vem aqui, a chave. Thanos. Ai, meu Deus. Nossa, que função, moleque. Você tá maluco. Aí, eu desbloqueei o elevador. Peguei o martelo. Preciso da chave laranja, de ouro. De ouro ainda não pegamos. Não peguei Thanos. Ó, dá pra usar o elevador? Dá, mas tem que ter essa chave na mão. Nossa, achei várias gramas. Ah, mano. Não, os caras usou sem eu estar com a chave na mão. Sem estar com a chave na mão. Nossa, que susto, viado. Peguei o extintor. Meu Deus do céu. Peguei o extintor. Ai, que susto. O bicho acho que tá no andar de cima, hein. Vou usar extintor aqui na sala verde. Ah, liberei alguém aqui, ó. Mano. Que é isso? Ela precisa de alguma coisa. Ah, achei a chave de gold, mano. Eu preciso da chave violeta, mano. Pior que eu não sei onde tá. Nossa, a Ju ficou presa no elevador. Ah, eu que prendi ela sem querer, velho. Como que você prendeu ela, porque mano? Porque eu fui usar a chave pra entrar no elevador. Meu amigo. E ela vai... Ah, o Joel é a Pig?
A joia é pig. Estouro. Ô, oh, a chave vermelha. Ai, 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 ai. Que, ela tá aí? Ela foi liberada. Tá, eu achei a chave vermelha. Já foi usada? Já. Eu usei pra abrir esse andar aqui. Ah, Yuri. Que? Peraí, libera a chave. Oxi. Essa, ai, o bicho, essa bicho, chave bicho, não era bicho, pra bicho, abrir bicho. Aqui. Ah, não, tá. Yuri, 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 vai morrer, Yuri vai morrer. Peguei a chave final. Pegou? Peguei. Tem, dá pra usar lá embaixo, pode vir aqui embaixo. Em qual? No último andar aqui embaixo. No último? Mano, eu quero... Ah, só falta a chave. Cadê? Aqui, ó. Não. Falta alguma coisa. Falta alguma coisa. Mano, pior que eu sei o que é. Que é? É... Precisa... Da chave de fenda? Mano, não faço ideia do que é, mas eu vi a imagem. Eu não vi. Peraí. Nossa, pior que você ajude é aqui, mano. É lá em cima, incêndio? Ai! Meu Deus do céu! Peraí. Yuri, cadê você? Cadê você? Cadê o Yuri? Preciso da chave. Qual chave? Você pegou o extintor? Peguei. No segundo andar. Eu tô nele. Mano, cadê a chave roxa? Tá com o Yuri, mano. Me dá essa chave. Aqui, ó. Beleza, peguei. Tô esperando. Eu não sei onde tem incêndio. Onde tá tendo incêndio? É, eu não sei onde tem. Meu Deus, Eric. Eu tô cansado de levar susto, véi. Meu coração. Não sei porquê. Aí. Bate feliz. Eu vou começar que a trabalhar quando puder. O que você pegou? Então, eu usei um negócio nela ali. Mas eu não sei pra que é. Olha lá, ela tá indo. Ah, eu acho que ela vai liberar a última parte. Ah, é. Pior que eu acho que o bicho tá lá embaixo, hein? Será? Não, pior que eu tô com medo de encontrar com ela de novo. Ai. Liberou, liberou. Abriu. Só vai, só vai, só vai, só vai, só vai, só vai. Nossa senhora, mano. Levante-se e brilhe. Parece que conseguimos tirar você da cama. Disseram-me que alguns de vocês causaram bastante agitação em um dos nossos postos avançados. Postos avançados. Como você pode fazer isso conosco, Willow? Você está destruindo a casa de muitas pessoas inocentes. Willow, vacilão. E você realmente acha que não fez o mesmo? Que fofo. A refinaria era o lar de muitas pessoas, Pony. Ih, jogou promocional. Você, o policial desprezível e aquela zebra causaram muitas realocações. Não podemos dar o luxo de alimentá-los todos em um só lugar. Nossa, cara, o cara é vacilão. Deixa em paz. Você tirou o Zizi de nós. Ouça, garoto. Por mais que eu queira defender as ações de seus amigos, eles fizeram coisas horríveis para o meu povo. Então ele tá defendendo. Leve-os conosco. Vamos mantê-los todos em um só lugar onde podemos controlar o que eles fazem. Só me faltava essa. Você não pode fazer isso conosco, meu Jesus Cristo. Não fizemos nada. Ó, o professor Girafales. E vamos nos certificar de que ele continue, de que ele permaneça assim. Brabo. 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 Fomos presos. Todos vocês ficarão lá até cooperarem ou se desgastarem. Estarei ansioso para vocês. Para falar com você em breve. Nossa, estamos encarcerados, cara. Pony, nós lhe devemos um pedido de desculpas. Para quê? Paraguai. Não deveríamos ter nos encontrado com o grupo. Você estava certo em suspeitar disso. Estávamos errado. Lamentamos. É, agora já é tarde demais. Suspiro. Eu te perdoo. Agora só precisamos sair daqui de alguma forma. Acho que era mais pra marcar meio que ação, sabe? Uhum. Aí traduziu. Mas é isso, mano. Terminamos
o quarto mapa de Pig. Quatro, livro 2, hein? Pode encerrar episódio, pra nós aí, que hoje já fizemos o nosso já. O que vocês acharam desse vídeo? Vocês comentem aqui embaixo. Tem, a gente falou. A palavra? Não falamos, né? Não sei. A palavra? Mano, acho que a gente falou, sabia? Não falamos. Não sei. Não falamos. Olha uma palavra, hein? Uma palavra. A palavra é fugimos. Fugir. Não, a gente não fugiu, a gente tá preso. Mas escapamos dali. Escapamos. Ah, é. Escapar. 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 Então todos os comentários que tiver escapar, a gente vai tentar curtir, galera. Ah, escapar. Daí tem um Skyper também. Serra pra nós, né? Esse foi o vídeo, se você gostou muito, mano. Então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou muito, deixe seu like aqui embaixo. Não se esquece de se inscrever no canal e se inscrever nos nossos canais, que é muito importante. Deixe seu like e comenta aí bastante aí para nós. Nós curtiremos os comentários que tiver aqui. Então comenta. Eu vou falar que então curte muito, então comenta muito, né? Então, comente muito. É, comente muito, mano. É, tá certo. Um abraço a todos e falou!